Galera, seguinte, vocês acabaram de ver o vídeo aí, o vídeo passado do teste da Z900. E agora eu intimei esse mané aqui, ó, Henrique da Auto Giro, com a Z900. Z900 não, com a MT-09. O que será que vai dar, galera? Vai dar MT-09 ou vai dar Z900? Videozinho rápido aqui de um peguinha. Ah, tá com DB Killer? Tá, amarra a moto. Tinha que pegar a chave, tem que tirar isso. Vamos tirar esse DB Killer aqui, velho. Nós estamos acelerando a moto com o DB Killer. Você é louco, galera. Foi acelerar aqui com o bagulho. Ela gritou lá de cima, falou: mano, peraí, tem que tirar o DB Killer do bagulho. Você gosta de bater em cego, né? Olha aí, o Henrique bem bandido, né? Sabia que o bagulho tava com o DB Killer e queria acelerar comigo ainda. Ah, você é louco, Aracaki. Você foi. Você foi ligeiro no bagulho. Se o Henrique perder, eu vou lá no piloto. Como é que é? Se o Henrique perder, eu que vou lá. Rapaz, sem o Henrique não muda nada, rapaz. Você é um bunda mole do caralho. E aí? Vamos? Abastecer? Cinquentão? Esse cinquentão dá pra pôr mais nada hoje não, filho. Ah, mas dá pra brincar com cinquentão. Então vem que eu quero ser. Rapaz, esse Henrique, que ligeiro, velho. Ficou bem quietinho aqui que a moto tinha DB Killer. Tava me sabotando. Deixa ele comigo. Pessoal, então, o top speed do outro vídeo ficou comprometido. Ah, moto com DB Killer, ó. Ah, agora sim, tava vendo que a moto não fazia barulho. Você tá doido? Pessoal, DB Killer é uma peça que é colocada na ponteira. O próprio nome já diz DB Killer em inglês, assassino de decibéis, para fazer a moto ser um pouco mais silenciosa. Mas isso aí capa a potência da moto pra caralho. Dá uma olhada 09 do Henrique aí, ó. Tudo que dá, remap, escape full, escape, caixa de ar, estator, desestator. Galera, o pega vai ser louco, pega vai ser louco. Ai, meu, vou te falar uma coisa. Quando o acelero é pareio, assim, as motos são parecidas de potência, é muito mais da hora do que quando uma moto é muito mais forte que a outra. Quero saber de vocês aí, qual que é a opinião de vocês? Vocês acham que vai dar MT-09 ou vocês acham que vai dar 0900? Ali atrás, MT-09 veio pra patrolar. Mas... aguardem, eu tenho recursos na manga aqui, cartas na manga. Pessoal, sempre que vocês forem para um acelerozinho, sempre, sempre calibrem os pneus. Dá uma diferença absurda na moto. Principalmente essa moto aqui com o Aracá, que não usa muito. Ou seja, o pneu aqui, a chance dele estar murcho é bem grande. Galera, motoca abastecida, pneuzinho calibrado. Vamos pro race. Amortecedorzinho em direção aqui, ó. Travei bem ele, que essa moto aqui chima bagarai, velho. Você tá louco? Pensa na moto chimadeira. Nós demos uma acelerinha ali atrás, galera. E eu dei uma cevada no Henrique. Eu fui cortando o giro de todas as marchas. Ele tá achando que a moto dele vai andar na frente, porque ela passou eu igual uma bala ali. Mas eu vim só no golpe. O golpezinho tava armadinho pra ele ali. Eu acho que a briga vai ser feia dessas duas aqui. E eu não sei como é que esse louco quer acelerar. Vamos lá pra frente. Aqui é um lugar ruim, cheio de curva. E nós temos nossa pista de teste ali particular, né? Então, vamos pro rolê no lugar certo, né? Vamos ficar acelerando no... em ambientes pelecrossos. Só lembrando, pessoal, que esses testes que nós fazemos aqui são feitos em ambiente controlado. Pista fechada com toda a segurança possível. Então, por favor, não repitam isso em casa. E já quero que vocês deixem aqui nos comentários já o que vocês acham que vai dar nesse vídeo. Vai dar MT-09? Vai dar Z900? Vai dar Auto Giro? Ou vai dar MT? Ou vai dar MG-87?
primeira era... A primeira nós já sentamos o sabugo nele. Ai, ai. Galera, vou deixar ele sair um pouquinho na frente. Vai. Por hora deu bagulho, mano. Ó, vou falar uma coisa pra vocês. Se não tivesse tirado o DB Killer, eu tinha tomado pau. Porque com o DB Killer a moto deu 265. Aumentou 10 por hora. Uma marcha, ele abriu um monte. Ai, caralho, tomei uma. Tomei uma benga. Que é muito louco. Ai, caralho, esse doente. Ai, meu Deus do céu. Esse retardado, ele deitou na moto. Ele me passou 270 por hora. Ele me passou 270 por hora. Deitado. Ô, mano, você é louco. 270 por hora, você me passou deitado, velho. Mano, que pega louco. É muito mais da hora quando pega e assim as motos é pareia, né, velho? Mano, aquela hora você me passou, eu entrei no vácuo, passei e depois você passou de novo. Pô, a moto é boa, mano. Caralho. Ô, será? Tá engordando muito esse pneu. Não, é muito grande. Bora. Vamos dar uma saidinha parada depois do ecológico. Mas a moto do Henrique, ela rende um golinho a menos do que a Z900, eu achei. E pessoal, já quero que vocês deixem nos comentários aqui o que vocês estão achando desse peguinha da 09 com a Z9. Era isso aí que vocês achavam? Vocês achavam que realmente a Z900 andava na frente do MT? Sem deitar, né? Porque deitando ali eu tomei pau, ele me passou. Depois eu entrei no vácuo dele e passei ele, né? Mas ele me passou. Mas quem ganha é quem passa na frente no fim do pega, né? E no fim do pega, nós entubamos ele. Deixa ele sair na frente, ó.
Vou sair mais parado? Passou rápido pra porra! Eita porra! Ai, caralho! Ai, meu, que... Galera, esse pega vale 1 milhão de likes e mais 1 milhão de curtidas, você é louco! Me passou no vácuo, eu entrei no vácuo dele, dei uma cozinhadinha atrás pra passar em cima da hora, passei um pouquinho antes, ele me passou de novo 50 centavos no fim do pega. Galera, vamos trocar de moto agora pra ver o que que dá. Vem uma aqui. Vem uma aqui só pra não medir a febre. Galera, como é diferente essa moto aqui da Z900. A moto é muito mais alta, meu. Quarto giro com 12. 12,5 parece. Pessoal, é nítida a diferença assim de torque que a moto tem assim na baixa. Mas a hora que põe para correr mesmo, a quatro cilindros fala um pouco mais alta. Meu, já pensou se eu der pau nele? A Z900 é assim, a Z900 anda mais, galera, não tem o que falar. De peito aberto assim, sem vácuo, sem nada, a Z9 passa e vai embora. Já pensou se eu der pau nele com a Z900 e com a moto dele? Com 100 kg, aí quer dizer que faltou piloto mesmo, hein? Pessoal, é o seguinte, não dá a boca sem vácuo para MT-09. Com vácuo dá, vem no vaquinho, cozinhando, garantindo pega. E no fim do pega, tira do vácuo e passa. Mas se tirar antes da hora, já era, cai a casa. Meu, essa moto tá chacoalhando, tá assim, ó. Mano, aqui parece que você tá numa cadeira elétrica. Resumo do acelera é esse, galera. Z900, passa o sarrafo na MT-09 assim, ó, passa que passa fácil. Se pegar vácuo, se roubar,
se usar das malandragens, aí a MT faz frente. Mas fora isso não dá pra MT não. Esse Henrique é louco, eu não sei o que ele tá fazendo, o que ele vai fazer. Vai, vai, vai! Esse é um vídeo de pega raiz, vale like, vale inscrição, vale tudo. A Z, ela, assim, a Z de peito aberto, ela passa e vai abrindo. Agora se pegar a MT, entrar no vácuo e se deixar afinar a cesta mesmo, a MT passa no vácuo, só que depois ela começa a voltar pra trás. Eu falei, a MT, ela tava pra racha, mas eu desmontei tudo, né, mano? Pus pneu largo, pus retrovisor, a moto não tá mais baixa. É, mas mano, vamos falar a real, uma moto dessa aqui dá quase 280 por hora com nós em cima, é muita coisa, né, velho? Não anda com as motos, não. Não anda. Depois, mano, e a MT-07? Será que anda com essas motos? Não, não anda. Não anda, né? Não. E aí, Timão, neguinho? Não anda. Só que na hora que tira a mão, é 3 segundos pra ela chegar. Rapidinho. É isso aí, galera. Esse foi mais um vídeo de pega aqui do canal. MT-09 versus Z900. Valeu e até o próximo vídeo. Bom.